Pensate que Deus é uma paz do Senhor Jesus, amém? Amém! Quantos já ouviram Deus falar nesse lugar? Glória a Deus! Aleluia! Eu já pude ouvir e sentir o Senhor falar neste lugar. Glória a Deus! Aleluia! Diga pro teu irmão, Jesus está aqui, meu irmão! Jesus está aqui! Aleluia! Glória a Deus! Você pode colocar de pé em nome do Senhor? Louvado Aleluia. Seja o teu nome, Jesus! Glória a Deus! Deixa eu já agradecer a cantora Dalva, né, pelo convite, agradecer os seus pastores. Eu posso dizer que estou na casa, na minha casa, viu? Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Aleluias. Diga para o irmão, diga para ele, se você quer assim, ó, chegou o tempo de Deus trabalhar na sua vida. Chegou o tempo da promessa de Deus sendo derramada sobre você. Estenda sua mão, está descendo aqui uma poderosa unção. Ela vem para curar e também para libertar. Levante as mãos pela fé e se já e prova essa unção. Se ganha com o coração, na explosão, na sua oração. Chegou o tempo de Deus trabalhar. Chegou o tempo de Deus transformar. Chegou a hora de não te falar. Saia do mar, e deixa Deus usar. Porque não me pode, mas chegar em nome do Senhor. Aleluia! Te consolar. Yeah.